1.496 casos suspeitos sendo investigados. O Ministério da Saúde atualizou há pouco os casos de novo coronavírus no Brasil. Não é ficar de repouso, fazer uma boa alimentação, uma boa noite de sono. Vamos ouvir. Salve, salve, rapaziada! Aqui quem fala é esse Cauã. Alô, meus amigos, minhas amigas, molecadinha, meu senhor, minha senhora, meus fãs espalhados pelo mundo e pelo Brasil afora. Você que tá ouvindo essa música agora nesse momento. Pessoal, vamos se prevenir, vamos colaborar. É o Brasil contra o coronavírus. Valeu! Cuidado com toque de mão e cuidado com os espirros. Pois vamos se prevenir contra o coronavírus. Se o assunto é proteção, nós temos que ser fiel. Lave muito bem as mãos e use muito álcool em gel. Então vamos colaborar, vamos ser inteligente. No momento evitar aglomeração de gente. Não beber do mesmo copo, não compartilhar cigarros. Todas essas coisas íntimas que vocês já estão ligados. Nós que é jovem um pouco mais forte, é mais fácil de curar. Nós temos que impedir isso entrar no nosso lar. Então vamos se orientar e proteger nossa família. Proteger vai proteger mãe, irmãos, avós, filhos e tias. Você que tá junto comigo e que tem disposição, compartilha essa música e canta esse refrão. Coronavírus não, eu quero o meu povo feliz. Coronavírus não, eu quero o melhor pro país. Coronavírus não, eu quero o meu povo feliz. Coronavírus não, eu quero o melhor pro país. É, eu quero o melhor pro país. É, eu quero o meu povo feliz. Existem ainda 1.496 casos suspeitos sendo investigados. O Ministério da Saúde atualizou a poucos casos de novo coronavírus no Brasil. Não é ficar de repouso, fazer uma boa alimentação, uma boa noite de sono. Vamos ouvir, vamos ouvir. Coronavírus não, eu quero o meu povo feliz. Coronavírus não, eu quero o melhor pro país. Coronavírus não, eu quero o meu povo feliz. Coronavírus não, eu quero o melhor pro país. É, eu quero.